Me livrei de toda inveja com essa oração poderosa a São Miguel Arcanjo. Você já sentiu que alguém deseja o seu mal, que a inveja e a negatividade tentam se aproximar da sua vida? Neste vídeo, você vai conhecer uma oração poderosa a São Miguel Arcanjo, que fará essas pessoas que te desejam o mal sumirem da sua vida. Uma oração que não só afasta todo o mal, mas também faz com que aquilo que foi enviado contra você retorne ao inimigo, mostrando que o caminho do mal nunca prevalece diante de Deus. Fique comigo até o fim e ore com fé, porque algo muito especial vai acontecer em sua vida a partir desta oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Arcanjo São Miguel, defensor celestial, guardião das almas que buscam refúgio na luz do Altíssimo, venho diante de sua presença em oração sincera, colocando diante de Deus, por sua intercessão, minha vida, minhas batalhas interiores e tudo aquilo que me atinge através da inveja e da maldade de meu pior inimigo. Sei que sua missão é lutar contra o mal, afastar as trevas e proteger os filhos do Senhor, e por isso abro o coração para que cada palavra desta oração seja guiada por sua proteção e encaminhada diante do trono de Deus. Que sua espada espiritual, que representa a justiça divina, esteja sempre levantada contra toda intenção obscura lançada contra mim. Que cada olhar invejoso, cada pensamento de destruição, cada energia negativa que meu inimigo tenta dirigir contra minha vida seja imediatamente anulado pela presença santa de Deus e pela sua intercessão fiel. Nada que venha contra mim para me derrubar terá poder, porque me refugio sob a luz daquele que é Rei eterno, e sei que o Senhor o escolheu para estar à frente das batalhas invisíveis que muitos não compreendem, mas que são reais e constantes. São Miguel, coloco diante de sua vigilância minha mente, para que ela não seja afetada pelas palavras malditas, pelas tramas de quem deseja meu mal e pelos desejos de destruição que tentam me alcançar. Que toda inveja dirigida contra meu trabalho, minha saúde, meus relacionamentos, minhas conquistas e até mesmo contra minha paz seja esmagada pelo poder de Deus, manifestado por sua ação protetora. Que nenhum veneno lançado por esse inimigo encontre espaço em minha vida. Que, em vez de ser atingido, eu seja fortalecido na fé, guardado na esperança e conduzido por caminhos iluminados pelo Espírito Santo. Interceda, São Miguel, diante do Criador, para que minha vida seja protegida como um território sagrado, onde nenhuma sombra de inveja consiga se instalar. Que tudo aquilo que esse inimigo tenta lançar contra mim volte ao nada de onde saiu, sem jamais tocar em mim ou em qualquer parte do que me pertence. Peço que sua presença esteja constante sobre minha vida como um escudo, como uma muralha indestrutível, que não permite que o mal encontre acesso, por mais que tente. Grande príncipe dos exércitos celestiais, que sempre esteve ao lado de Deus, peço que leve minha oração diante dele como um clamor sincero de quem deseja viver em paz, sem amarras espirituais e sem o peso da maldade alheia. Sei que o Senhor dos céus é justo e vê todas as intenções do coração humano. E sei que pela sua intercessão posso ser resguardado contra aqueles que desejam me ver cair. Que Deus, em sua justiça perfeita, trate com esse inimigo segundo seus desígnios, pois não desejo me perder em sentimentos de ódio, mas peço apenas por proteção, liberdade e paz. São Miguel, guardião da verdade, que cada tentativa de me atingir seja transformada em nada. Que cada plano oculto contra mim seja desfeito antes mesmo de ganhar forma. Que cada olhar de inveja que tenta enfraquecer meu caminho seja como poeira diante da luz de Deus. Peço que me defenda não apenas das atitudes visíveis, mas também das invisíveis, das que se escondem nos pensamentos e intenções desse inimigo. Que meu espírito esteja blindado pela presença divina, e que todo ataque seja interceptado por você, guerreiro celestial. Traga ao meu coração discernimento para identificar onde a inveja tenta se aproximar, clareza para não me deixar enganar pelas armadilhas que o inimigo prepara, e serenidade para seguir adiante sem me contaminar com a maldade que tentam lançar sobre mim. Que eu não viva com medo, mas com confiança. Que eu não me perca em preocupações, mas permaneça firmado na certeza de que estou guardado pelo Altíssimo. São Miguel Arcanjo, leve minha oração ao Senhor e apresente minha vida como alguém que busca apenas estar em paz, trabalhar, construir,
cuidar daquilo que me foi confiado e caminhar sob a luz de Deus. Peço que minha fé seja preservada, que minhas mãos encontrem sabedoria para administrar meus bens, que meu pensamento esteja protegido contra a dúvida e contra a influência destrutiva que meu inimigo deseja impor sobre mim. Que em cada passo eu seja guiado pela presença do Espírito Santo e guardado por sua intercessão. Peço também que a inveja que esse inimigo lança contra mim não tenha lugar nem mesmo nos meus sonhos, nem em meu descanso, nem em minha mente quando estou desperto. Que o mal não tenha poder para me perturbar. Que meu sono seja tranquilo, que minha vida seja estável e que minha alma permaneça firme diante de Deus, sem se deixar contaminar pela inveja e pelas intenções obscuras alheias. Arcanjo fiel, sei que em muitas batalhas invisíveis eu não teria como lutar sozinho, mas confio que pela sua proteção e pela graça de Deus eu estarei guardado. Sei que mesmo quando não enxergo os ataques, você está atento para me defender. Que assim seja hoje e sempre, para que eu continue a viver sem que o mal de meu inimigo alcance espaço em minha vida. Glorioso São Miguel, não permita que a inveja tenha vitória sobre mim. Não permita que esse inimigo encontre alegria em minhas quedas. Que, pelo contrário, toda tentativa contra mim se torne em bênção multiplicada. Que a inveja se converta em oportunidade de eu ser ainda mais protegido por Deus, e que nenhuma arma contra mim prospere. Por sua intercessão, coloco esta oração diante de Deus, confiando que Ele me ouve e que nada escapa ao seu olhar. E mesmo que meu inimigo continue lançando inveja contra mim, não será eu quem será atingido, mas será sempre Deus quem terá a última palavra. Arcanjo São Miguel, príncipe dos exércitos celestiais, a quem Deus confiou a proteção dos que buscam abrigo sob a sua luz, dirijo-me a ti com o coração pesado e a mente resoluta, solicitando tua intercessão diante do Altíssimo. Venho como homem que enfrenta ataques que não se veem aos olhos comuns, como alguém que sente sobre si a pressão de intenções danosas lançadas por quem deseja o meu mal. Que a tua presença, sempre atenta às causas justas, apresente esta oração ao Senhor em meu nome, rogando que todo poder maligno e destrutivo que hoje me cerca, atuando por ordem de meu pior inimigo, reverta o curso e volte àquele que o enviou, fazendo com que ele reconheça, finalmente, que ferir o próximo é caminho de destruição para o próprio coração. Peço que a espada que simboliza a justiça divina esteja erguida diante de qualquer trama escura, diante de qualquer pensamento destinado a corroer a paz que procuro manter. Que as ondas de maldade que tentam atravessar o meu caminho encontrem barreiras que as impeçam de atingir meu corpo, minha mente, meus afetos e meu trabalho. Que elas retornem ao remetente, sem causar dano a inocentes ou a quem não participa da animosidade, e que esse retorno seja instrumento de aprendizado para aquele que cultiva a intenção de prejudicar. Imploro para que, na misericórdia de Deus, os desígnios que nascem do rancor não prosperem e que a justiça divina se manifeste de modo a permitir que a consciência daquele que fez o mal desperte para a verdade de que causar dor ao outro não traz bem, nem consolação, nem vitória duradoura. São Miguel, peço especialmente que todo ataque espiritual ou influências hostis que circundam minha vida a mando desse inimigo percam a direção que leva até mim. Que essas forças, ao se depararem com o escudo do querido Criador, se desviem e regressem ao seu ponto de origem, tocando apenas a alma de quem as enviou, não como retaliação gratuita, mas como instrumento que o faça refletir e mudar seus caminhos. Que esse impacto no inimigo não seja fonte de triunfo pessoal para mim, pois meu desejo não é alimentar ódio, mas que haja reparação interior, compreensão do mal causado e abertura para a transformação moral. Que, ao ser confrontado com as consequências de sua maldade, meu adversário encontre no próprio íntimo os motivos para arrepender-se e optar por atitudes que alimentem a vida e a paz entre os homens. Que a vigilância dos anjos me cubra nas horas em que sou mais frágil, nas noites em que a mente busca descanso e nos dias em que as obrigações me exigem da melhor parte do meu ser. Que nada do que se originou em intenções contrárias consiga ancorar-se no meu lar, nas minhas relações, no meu trabalho, nos meus planos. Que as portas que se mostram abertas apenas para o que é saudável, justo e produtivo sejam preservadas, e, quando houver tentativas de abrir atalhos que levem à ruína, que essas tentativas se revelem infrutíferas e retornem ao ponto de partida, levando o emissor a encarar as consequências de seus próprios atos. Rogo,
arcanjo guardião, para que a justiça do Senhor seja clara e serena, dispensando a vingança humana e instaurando reflexão no coração de quem pratica o mal. Que o retorno do que foi enviado contra mim não produza mais violência, mas provoque um choque de consciência suficiente para transformar padrões destrutivos em busca de reparação. Que a experiência de ser atingido pelas próprias intenções revele ao meu inimigo a fragilidade do ódio e a necessidade de direção reta, para que, por fim, ele entenda que não se deve causar dano a ninguém. Que este aprendizado, trazido pela intervenção divina, seja sólido bastante para que ele opte por um caminho que beneficie a própria vida e também o convívio com os demais. Protege minha mente contra intrigas e maledicências. Resguarda meus pensamentos das investidas que visam semear dúvida, medo ou desânimo. Que meus esforços para viver com integridade não sejam contaminados por impulsos de retaliação, mas que sejam guiados pela clareza de princípios que respeitam o próximo. Dá-me serenidade para manter coerência nos atos, coragem para distanciar-me de situações tóxicas e sabedoria para agir com prudência quando confrontado com provocações ou armadilhas. Que eu saiba reconhecer quais batalhas merecem minha atenção e quais devo deixar sob os cuidados da justiça divina, confiando que o Senhor conhece o íntimo de cada coração e age com equilíbrio perfeito. Intercede também para que as pessoas próximas a mim, minha família, amigos e colegas, sejam poupadas desse mal lançado por meu inimigo. Que o campo de relações que circunda meu viver seja protegido por uma barreira de paz que não permita que o veneno da calúnia, do rancor ou da manipulação entre em contato com afetos sinceros. Que os vínculos de amizade e afeto se fortaleçam por clareza, diálogo e verdade, e não se deixem abalar por ações destinadas a semear discórdia. Que, diante de qualquer tentativa de intrusão, os laços fraternos mostrem-se firmes como árvores com raízes profundas que resistem a tempestades. Que o desfecho desse confronto entre a maldade lançada e a proteção celestial seja útil para a correção de rumos daquele que age em oposição ao bem. Que, ao receber o retorno do que projetou, ele perceba o mal de sua ação e busque reparar, quando possível, os danos causados. E se a conversão não se manifestar de imediato, que o episódio sirva como semente de reflexão que, com o tempo e com a graça de Deus, gere mudança real. Não anseio por ver o outro destruído. Desejo, isso sim, que a justiça e a verdade prevaleçam e que o mal seja neutralizado de modo que o bem tenha espaço para florescer na vida de todos. Sou homem que crê na providência e, por isso, volto-me à tua intercessão, São Miguel, certo de que a autoridade celeste pode interceder junto ao Criador para manter-me seguro sem que eu precise abdicar da caridade que devo ao próximo. Que a experiência desta proteção me torne mais atento ao cuidado com os outros, mais vigilante para prevenir injustiças e mais disposto a auxiliar aqueles que, por falta de luz, caminham por sendas tortuosas. Que eu possa ser instrumento de paz quando for necessário, e que minha atuação no mundo propicie reconciliação sempre que possível. Que tudo isso se realize conforme a vontade divina, que é sábia e justa, e que a minha vida continue a revelar fruto de retidão, trabalho honesto e amor ao próximo. Que os ataques se voltem contra quem os enviou na medida em que isso gere reparação interior, aprendizado e mudança de conduta. Apresento esta oração com humildade, na confiança de que a proteção celestial atravessa sombras e estabelece clareza, e peço que, por tua representação junto a Deus, minha proteção seja confirmada e que o curso do mal seja interrompido de tal modo que o emissor perceba, de maneira profunda, que o bem é o único caminho que dignifica a existência humana. Amparado pela certeza de que o Senhor rege os destinos e que os anjos velam por nós, coloco minha vida, meus problemas e minhas esperanças sob a tua guarda, São Miguel, e peço que esta intervenção divina seja não apenas um escudo para mim, mas também um convite à transformação para quem hoje age com malícia. Que a experiência de ver o mal retornar para seu autor seja o início de uma mudança que traga paz ao mundo ao redor. Arcanjo São Miguel, guerreiro da luz divina, venho em oração profunda e sincera, buscando sua intercessão diante de Deus Todo-Poderoso. Apresento diante de ti, Príncipe Celestial, meu coração e minha vida, reconhecendo que sou homem frágil diante das influências que se levantam contra mim, forças invisíveis que tentam desviar meus passos,
sufocar minha paz e atingir minha alma. Clamo para que esta oração alcance os céus, guiada pela sua presença e sustentada pela misericórdia de Deus, para que toda influência negativa que ronda meu caminho seja afastada e dissolvida na claridade que só vem do Senhor. Arcanjo protetor, peço que se coloque diante de mim como guardião inabalável, para que nenhuma sombra de maldição, nenhuma intenção de inveja, nenhum laço de opressão espiritual ou tentativa de me abalar encontre acesso à minha vida. Que toda corrente de negatividade, seja enviada por inimigos declarados ou ocultos, seja interceptada pela justiça divina antes de tocar minha existência. Que aquilo que nasce da escuridão perca qualquer poder de chegar até mim, sendo completamente afastado e rejeitado pela luz eterna de Deus, luz essa que é maior que qualquer plano contrário. São Miguel, que tua espada espiritual seja como chama ardente, cortando toda amarra que tenta se aproximar de mim, queimando qualquer semente de destruição que foi lançada em minha direção. Que nada que venha da escuridão encontre terreno em minha mente, em meu corpo, em meu lar ou em qualquer aspecto do meu viver. Peço que as influências negativas que tentam me arrastar para o medo, para a ansiedade, para a discórdia, para o enfraquecimento da fé, sejam todas expulsas, e que no lugar delas haja serenidade, equilíbrio e clareza que somente o Espírito Santo pode conceder. Que a minha vida, São Miguel, seja guardada de toda palavra lançada com ódio, de toda ação planejada com má intenção, de toda energia densa que tenta me oprimir. Que cada passo meu seja iluminado e que nenhuma sombra tenha poder para esconder o caminho que Deus preparou. Peço que tua intercessão diante de Deus seja constante, para que o Senhor me preserve como homem que deseja viver em retidão, buscando cumprir o propósito que Ele determinou para mim. Que as influências negativas não tenham lugar nem no meu descanso, nem em meus sonhos, nem em meus pensamentos. Que minhas noites sejam tranquilas, que meu sono seja reparador e que nenhum espírito de opressão tenha permissão para me perturbar. Que minhas manhãs sejam iniciadas com clareza, com esperança renovada, com ânimo firme, livres de qualquer resquício de ataques invisíveis. Que cada dia seja vivido na proteção do Altíssimo e sob sua vigilância, que nenhuma artimanha oculta consiga me atingir. Arcanjo São Miguel, príncipe das milícias celestes, peço que afaste de mim todo laço de negatividade gerado pela inveja, pelo rancor, pela maldade e até mesmo pelas palavras lançadas de maneira inconsciente por aqueles que não compreendem o peso de suas intenções. Que tudo isso seja neutralizado antes de alcançar minha vida, retornando ao nada de onde saiu. Que minha mente não seja afetada por dúvidas envenenadas, que meu coração não seja abatido por sentimentos de desânimo que não me pertencem, e que meu corpo não carregue o peso de energias estranhas que tentam me adoecer. Que tua intercessão me guarde nos momentos em que estou só e nas horas em que estou rodeado de pessoas. Que nenhuma inveja consiga penetrar em meu ambiente, que nenhuma palavra maldosa se transforme em realidade sobre minha vida. Que eu possa permanecer sereno diante das provocações, que eu não seja arrastado por conflitos desnecessários, que meu espírito permaneça alinhado com a verdade divina, sem ser perturbado pelas trevas. Peço também, São Miguel, que minha família e todos aqueles que caminham ao meu lado sejam igualmente preservados das influências negativas que tentam me atingir. Que nenhum mal encontre acesso através deles, que nenhum ataque consiga usar as pessoas próximas a mim como porta de entrada para alcançar minha vida. Que cada vínculo importante para mim seja resguardado pela presença do Altíssimo e que minhas relações não sejam afetadas pela discórdia semeada pelo inimigo. Que o ambiente em que vivo seja purificado, que meu lar seja guardado como território de paz, que meu trabalho seja protegido contra intrigas e invejas, que minhas conquistas não sejam alvo de ataques espirituais. Que cada espaço em que eu coloco os pés seja guardado pela sua vigilância, de modo que nenhuma energia destrutiva consiga se fixar em lugar algum onde eu esteja. São Miguel, interceda para que toda armadilha preparada contra mim seja desfeita antes mesmo de se concretizar, que todo ataque invisível seja interceptado e anulado. Que a luz de Deus seja tão intensa em minha vida que nada negativo consiga permanecer diante de mim. Que cada tentativa de me atingir sirva apenas para testemunhar o cuidado divino,
mostrando que nenhuma trama do inimigo tem poder sobre aquele que confia no Senhor. Peço que este afastamento das influências negativas não apenas me preserve, mas também me fortaleça em fé e confiança, para que eu siga sempre com esperança renovada. Que eu jamais me perca em pensamentos de vingança ou ódio, mas que mantenha meu coração livre, entendendo que Deus é juiz justo e conhece as intenções de todos. Que minha parte seja apenas permanecer firme no bem, enquanto o mal é afastado e disperso por tua intercessão poderosa. Grande Príncipe Celestial, agradeço pela certeza de que esta oração chega ao coração de Deus por meio de sua intercessão. Sei que, mesmo quando não vejo, há batalhas sendo travadas em meu favor, e sei que a proteção do Senhor me envolve em cada instante. Que eu siga em paz, guardado pela justiça divina e iluminado pela verdade. Que toda influência negativa seja afastada definitivamente, e que no lugar dela só haja luz, equilíbrio e serenidade. Arcanjo São Miguel, príncipe dos exércitos celestes, venho como homem que deseja viver em paz, mas que se encontra cercado por intenções sombrias lançadas contra si. Coloco diante de sua presença minha vida, meus pensamentos, meus caminhos e tudo que me pertence, pedindo que interceda diante de Deus para que nenhum desejo nefasto, nenhuma palavra impregnada de maldade, nenhum pensamento direcionado para minha destruição consiga me atingir. Que toda intenção contrária, que nasce na mente e no coração do meu pior inimigo, seja desviada antes de alcançar qualquer parte do que sou e do que tenho, retornando ao ponto de origem para que ele mesmo compreenda que o mal que se semeia sempre retorna ao semeador. São Miguel, peço que sua espada flamejante esteja constantemente à frente de minhas batalhas espirituais, protegendo cada passo que dou e cada ato que realizo. Que todas as investidas ocultas, as palavras malditas, as tramas feitas nas sombras e os desejos nefastos enviados contra mim sejam interceptados pela justiça divina, e, em vez de me atingirem, façam meia volta e retornem a quem os lançou, não como vingança cega, mas como lição que desperta a consciência. Que meu inimigo entenda, ao sentir o retorno de sua própria maldade, que o caminho do mal é estrada sem saída, e que nenhum filho de Deus deve se alegrar com a queda do outro. Peço que meu corpo seja protegido contra enfermidades que nascem de invejas e desejos obscuros, que minha mente seja guardada contra pensamentos de confusão e medo que não pertencem a mim, e que meu coração seja preservado contra o veneno das intrigas e do ódio. Que minha vida permaneça íntegra, iluminada pela graça divina, enquanto o mal lançado contra mim perde toda a potência e retorna para servir de espelho àquele que o enviou. Que ele veja refletido em si mesmo o peso de suas intenções e reconheça que o mal não é sustentado pela vontade de Deus, mas sim rejeitado e condenado diante da luz eterna. São Miguel, interceda para que minha casa seja refúgio protegido, lugar onde a paz seja permanente e nenhuma energia de destruição encontre abrigo. Que cada canto de meu lar seja purificado pela presença do Espírito Santo, e que nenhuma maldade enviada contra mim atravesse suas portas. Que os anjos do Senhor estejam em vigília constante, guardando não apenas a mim, mas todos aqueles que compartilham minha vida. Que nada de negativo, nada de opressor, nada de pesado consiga permanecer onde a luz de Deus se estabelece. Grande Príncipe Celestial, coloco diante de sua intercessão meu trabalho e minhas conquistas, pois sei que muitas vezes a inveja e o rancor de meu inimigo buscam atingir o fruto do que construí. Que todo plano para me derrubar naquilo que realizo seja frustrado, que nenhuma intenção contrária encontre êxito, e que tudo que foi preparado para me prejudicar seja como seta quebrada antes mesmo de ser lançada. Que, ao tentar me atingir, meu inimigo se depare com sua própria intenção retornando a si, entendendo que não se deve atacar o próximo, pois isso atrai apenas ruína espiritual. Que minha caminhada seja sempre iluminada, livre de sombras que tentam me fazer tropeçar, e que cada passo seja guardado por ti, São Miguel, que és defensor do povo de Deus. Que nenhuma intriga, nenhuma mentira, nenhuma energia contrária se estabeleça em meu caminho. Que toda maldade seja revertida antes de me tocar, e que cada desejo nefasto de meu inimigo encontre apenas o caminho de volta, tornando-se lição para ele próprio.
Que essa experiência seja clara o bastante para que ele finalmente compreenda que o mal não é sustentado pelo Senhor e que apenas a bondade, a verdade e a justiça têm valor diante de Deus. Peço também que minha mente não se contamine com sentimentos que não me pertencem. Que eu não seja invadido por medo sem razão, por angústia sem sentido, por pensamentos de derrota ou desânimo que possam ter sido lançados contra mim. Que eu permaneça firme, sereno, confiante de que minha vida está protegida. Que eu não seja dominado pela raiva ou pelo desejo de vingança, mas que confie sempre na justiça do Altíssimo, sabendo que Ele conhece os corações e pesa as intenções de cada um. Que o mal que retorna ao meu inimigo não seja para minha exaltação, mas para sua correção, pois o verdadeiro propósito é que ele aprenda e mude, não que se perca ainda mais nas trevas. Arcanjo São Miguel, interceda diante do Criador para que minha vida seja sustentada pela paz, pela clareza e pela fé, e que nenhuma corrente de negatividade encontre em mim espaço para agir. Que minha saúde seja preservada, que minha energia vital não seja sugada por aqueles que me desejam mal, e que meu espírito esteja sempre firme diante de Deus. Que nenhuma palavra de maldição lançada contra mim se realize, que nenhuma oração feita para minha queda encontre sucesso, que nada daquilo que foi preparado contra mim prospere. Que toda tentativa de me atingir seja como pedra lançada contra muralha inquebrável, retornando a quem a lançou e servindo como lição de que a vida só próspera quando se caminha na retidão. Que meu inimigo sinta o peso de sua própria intenção ao vê-la retornar, e que esse impacto seja o início de sua transformação, para que compreenda que o mal não é caminho de Deus. Que essa experiência seja tão marcante que não reste dúvida de que a justiça divina é real e de que nenhum mal triunfa sobre quem confia no Altíssimo. Que os desejos nefastos sejam neutralizados no instante em que forem gerados, que nenhum deles tenha tempo de se materializar em minha vida. Que todo laço, todo feitiço, toda trama oculta se torne ineficaz e inútil, incapaz de tocar em mim ou em qualquer aspecto do que é meu. Que a mão de Deus, através de sua intercessão, São Miguel, seja sempre mais rápida e mais poderosa do que qualquer tentativa de destruição. Interceda ainda para que minha vida espiritual esteja sempre alinhada com o Criador, para que eu não abra portas que permitam a entrada do mal. Que meu coração esteja sempre voltado para o bem, que minha mente se mantenha limpa e minha alma seja sustentada pela fé. Que eu viva sem carregar pesos alheios, sem ser arrastado por influências contrárias, sem ser sufocado por intenções malignas. São Miguel Arcanjo, agradeço porque sei que minha oração não se perde. Sei que tua intercessão é ouvida diante do trono de Deus, e que a justiça divina age no tempo certo. Agradeço porque mesmo quando não compreendo todos os caminhos, posso confiar que o mal lançado contra mim não prosperará. Agradeço porque sei que os desejos nefastos de meu inimigo não terão êxito e que, ao retornarem a ele, servirão como prova de que o mal nunca será o caminho do Senhor. Que esta oração suba aos céus como testemunho de fé e confiança, e que minha vida continue guardada sob a luz do Altíssimo, protegido por ti, São Miguel, que és defensor dos filhos de Deus. Que eu siga em paz, seguro de que nada me atingirá, porque todo mal terá sempre de voltar ao ponto de onde saiu, mostrando a quem o lançou que o único caminho verdadeiro é o bem. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.